Olá, pessoal, boa noite a todos os agentes de saúde, agentes de combate às endemias do nosso imenso Brasil. Nós estamos aqui mais uma vez, hoje, debaixo da graça de Deus, para mais uma live oficial da Confederação Nacional CONACS. E, como sempre, nós sempre trazendo temas atualizados, trazendo técnicos, estudiosos, políticos, personalidades importantes para debater os temas por nós sugeridos e muitas vezes sugerido por você, agente de saúde Edemias, aí da ponta. Hoje nós estamos trazendo duas pessoas que fazem parte da nossa história. O programa Agente Comunitário de Saúde, esse ano, está comemorando 30 anos, 30 anos de PACS. E nós, durante esses meses que seguirão, teremos várias atividades comemorativas aos 30 anos do programa. E nós estamos iniciando hoje com essa live, uma live onde a gente traz duas personalidades importantes da nossa história, duas pessoas que começaram essa história juntamente conosco. Quem é mais veterano no programa vai se lembrar muito bem dessas duas pessoas queridas nossas, duas pessoas que conosco enfrentaram muitas dificuldades no início do programa, agente comunitário de saúde, mas que também conosco venceram todas as dificuldades e até hoje permanecem cuidando desse programa, porque foi mais do que uma convivência profissional, é uma convivência de afetividade, de carinho, de respeito. É um vínculo forte, formado e forjado na luta do dia a dia desses 30 anos do nosso programa. Então, hoje nós estamos lançando oficialmente na nossa live uma pesquisa nacional em parceria com a UNB. E essas duas figuras que fazem parte da nossa história, nossos primeiros coordenadores nacionais do programa Agente Comunitário de Saúde, vão nos presentear com essa pesquisa. Pesquisa essa que vai respaldar os nossos diálogos com as instituições, né? Vai, fundamentar, né? A nossa conversa com o Conselho Nacional de Saúde, com o Conselho de Secretários Estaduais, Municipais, com o Congresso Nacional. Essa pesquisa vai levantar o perfil do profissional agente comunitário de saúde no longo desses 30 anos. Então, vou pedir aqui o Felipe que já possa estar aí colocando na nossa sala de bate-papo os nossos dois convidados, né? E, claro, também trazendo aqui o meu vice-presidente querido, João Bosco Leotero de Assis, da Paraíba. Então, pessoal, professora Fátima Souza, essa grande guerreira da Paraíba, que construiu essa história do programa, esses 30 anos, conjuntamente conosco. E o professor Alin, que não quer que eu o chame de professor, quer que eu o chame simplesmente de Alin, né? Que também foi o nosso primeiro coordenador nacional. Para quem acompanha a história da CONACS, vai se recordar naqueles momentos onde a gente iniciou, né? E a nossa luta, Bosco, naquele instante capitaneada aí pela nossa saudosa Tereza Ramos, do Pernambuco. Quantas vezes nós não adentramos o Ministério da Saúde para discutir, dialogar, e encontramos lá o professor Aline de portas abertas para nos receber e para nos orientar. Professora Fátima, essa guerreira que enfrentou todas as dificuldades, primeiramente na Paraíba e depois veio ao Ministério da Saúde. E hoje os dois estão aqui trazendo de presente, né, capitaneando aí, organizando uma pesquisa para a gente ter o raio-x do que é o agente comunitário de saúde hoje, qual é a sua atuação, também dos agentes de combate às endemias. E aí eu gostaria de iniciar com as considerações iniciais, Bosco, você me permita, e o Alin também me permita, vocês são dois cavalheiros, vamos passar aqui para a professora Fátima, em 2 minutinhos, a dama, né, aqui, fazer as suas considerações iniciais. Professora, por favor, quero te dizer da alegria e do prazer que eu estou tendo, como a gente, como está saindo 30 anos, olha que eu sou lá dos primórdios. Essa carinha de bebê, mas já tem aí um bocado de estrada nessa vida.
E muito dela junto com a senhora. Fique à vontade, seja muito bem-vinda. Quero desejar uma boa noite para todos os agentes comunitários de saúde, as meninas, né, as mulheres, e aproveito e desejo, em nome da nossa presidente, da Hilda, Angélica, também cumprimentar os meninos, viu, Bosco, em seu nome. Não, claro que a live não vai permitir falar todas as minhas relações com Bosco. Bosco também é não só veterano, né? E vou pedir licença para dizer assim, é dinossauro. Ele está conosco desde o início do programa, né? Eu acho que todos que estão nos ouvindo sabem perfeitamente que a Paraíba teve a coragem de se colocar à disposição para ser o estado piloto, inicialmente para começarmos no Nordeste e depois tomarmos todo o mapa do Brasil. Mas essa história não sou eu que vou contar, né? Nós temos o privilégio e a felicidade de ter aqui conosco hoje o doutor Antônio Alen Girardi, o nosso primeiro coordenador. E digo, sem nenhum medo de errar, e quero gravar na história. A gente tem feito isso em vários livros, viu, Hilda e Bosco, e todos os nossos agentes que estão nos assistindo. E se não fosse ali, certamente nós não existiríamos, ou existiríamos de outra forma. Porque é importante dizer isso na história, porque, veja, os homens e as mulheres, elas são marcadas no tempo e para a história que o tempo nos convoca, né? Então, ali naquele tempo, em 1991, foi convocado para fazer esse processo nacional e a Paraíba foi solidária com todo o Nordeste. Sem esquecer, viu, Ido, preciso marcar também que o Ceará, né, por ter tido uma experiência de larga escala, né, antes da nossa existência, praticamente se mudou, eu diria, né, para o estado da Paraíba, para que a gente pudesse fazer esse processo de forma muito qualificada. Com a participação de todos, sem nenhuma interferência político-partidária, que o programa fosse, o que ele é hoje, né? E busca testemunho. Então, eu paro por aqui, mais uma vez agradecendo a gentileza de vocês. Eu sei que todas as quartas vocês têm essas lives, e ceder essa agenda para nós, para mim e para a Aline. A gente representa aqui um coletivo de professores da Universidade de Brasília, do Núcleo de Estudo de Saúde Pública, a quem eu tive a honra de coordená-lo. E o Laboratório de Educação, Informação e Comunicação, a professora Valéria deve estar nos assistindo e toda a sua equipe. Então, Hilda, nós estamos com um coletivo, não é uma proposta da professora Fátima nem do professor Alim, mas é uma proposta de um conjunto de pesquisadores e professores que chega aqui para unir-se a vocês e realizarmos essa pesquisa, como você muito bem já introduziu. Ok. Obrigada, professora Fátima. A senhora vai ter fala daqui a pouco. Nesse instante, vou passar para as considerações iniciais do meu vice-presidente, João Bosco Leotério de Assis, esse grande guerreiro, grande liderança do estado da Paraíba, né? Tem feito um trabalho extraordinário ali no estado e, ao meu lado, eu me sinto cada vez mais fortalecida, Bosco, tendo você como meu vice-presidente, fazendo uma representatividade fantástica a nível de Brasil. Suas considerações iniciais, meu querido. Boa noite a todos os agentes comunitários de saúde, de endemias de todo o Brasil. Boa noite aos nossos convidados, professora Fátima, o Alim, mostra tudo o bem, a nossa querida presidente Hilda Angélica. Boa noite, minha presidente, querida. Boa noite. Conto e sou devoto nessa luta que é para todos os agentes comunitários de saúde. Nós colocamos os nossos melhores dias e momentos de vida a serviço da CONAI. E isso eu sou seu seguidor nesse processo. Sem dúvida nenhuma, a CONAI hoje recebe dois magnatas de Verdade. implantação do programa de comunidade de saúde lá em 1991. Então, são parcerias importantes que a CONAI traz para o conhecimento das duas categorias, da gente comunitário de saúde e comandante de todo o Brasil. Eu costumo dizer, professor, que um momento como esse perde quem não atende, porque é um momento que a gente traz informações, a gente traz educação, a gente traz uma diversificação na informação no contexto do processo de trabalho das duas categorias. Portanto, isso é importante para o agente comunitário de saúde estar lá na base,
no mais no João lugar deste país, para que ele possa se informar e se inteirar de todo o processo de trabalho do agente comunitário de saúde e do agente de combate às endemias, para que ele possa avançar enquanto profissional e enquanto ser humano. Portanto, meu boa noite a todos. Eu acho que nós vamos produzir aqui, sem dúvida nenhuma, um conteúdo extraordinário de conhecimento para as duas categorias. E esse é o trabalho que a CONAX vem fazendo e bem feito. Muito bem, João Bosco. Tá bom? A gente se emociona, né, Bosco? A gente chega a se emocionar. Quem tem 30 anos de história, como nós dois, e como eles dois, enquanto professores, pesquisadores, envolvidos, eu acho que é até emocionante uma live dessa, né? Juntar duas personalidades, né, dessas que fizeram e fazem história junto com os agentes comunitários de saúde no Brasil inteiro, é mesmo de se emocionar. E nesse instante eu gostaria de passar logo a fala para o Alim e dizer para ele que ele pode já fazer as considerações iniciais e dar seguimento à sua fala, porque a nossa live é uma hora e uma hora é muito pouco para a gente aproveitar de vocês, a presença de vocês, a fala de vocês, o ensinamento de vocês, e a gente não quer perder um instante, né, disso. Como bem disse o Bosco, aqui é uma aula de conhecimento, é uma aula para enriquecer, né, o que a gente está construindo enquanto Confederação Nacional em todo o Brasil. E dizer para vocês que nós estamos sendo assistidos agora por todos os agentes de saúde do Brasil. Daqui a pouquinho a gente passa aqui no rodapé os estados, né, para dar um alô para esses nossos companheiros de fardas que estão nos mais longínquos municípios do nosso país. Professor Alim, é uma honra, um prazer recebê-lo na noite de hoje. Me permita lhe chamar de professor. Seja bem-vindo, fique à vontade, a casa é sua. Por gentileza. Boa noite a todos os agentes comunitários de saúde, agentes de combate à endemia. Boa noite, presidente Hilda. Boa noite, professora Fátima. E boa noite, vice-presidente João Bosco. Na realidade, é um prazer imenso, né? E uma emoção muito grande falar com vocês. Vocês que, na realidade, começaram a mudar, em definitivo, para melhor, a dar concretude, a fazer com que existisse atenção primária de saúde no país. Foi por meio de vocês que ela foi fortalecida e é reconhecida hoje como uma das melhores experiências do mundo em a fortalecimento da atenção primária de saúde. Eu que estou falando? Não. Universidade de Oxford disse. E vocês, agentes comunitários de saúde, agentes de endemias, realmente representam e são uma das melhores experiências do mundo no fortalecimento da atenção primária. Mas os agentes comunitários de saúde, eles começam a aparecer no mundo em 1921. Mas a partir daí, 1940, 50, quem é que trabalhava um pouco na zona rural, no Agreste, na Amazônia, como agente comunitário? Não tinha esse nome ainda, chamava de agente sanitário, ou da SUCAM, ou da Fundação CESP, eram os agentes de endemias, hoje chamados de agentes de endemia. Eles que chegavam nas casas, não tinham outros. Mas aí surgiu em 78 a Conferência de Almada. A Conferência de Almada foi muito clara e disse o seguinte: por favor, fortaleçam a atenção primária de saúde. Isso é fundamental. Mas o Brasil estava muito atrasado em saúde ainda em 78. Tinham mais de 1.500 municípios sem médicos, sem assistência, mais de 60% da população sem água tratada. 60% da população. 85% da população sem saneamento. Mas houve começou a acontecer os movimentos pela saúde pública, que culminou em 1988, com a Constituição, e falando: saúde é um direito do povo e um dever do Estado. Quando chegou aí, de 78 de Alma Ata até a Constituição de 88, o povo começou a se mexer. Foi fundamental tudo isso. Isso é,
Quem o povo? Alguns municípios, ONGs, comunidades começaram a formar os agentes de saúde. Um chamava agente de saúde, outros agentes comunitários. O que aconteceu? Em 1991, o Ministério da Educação decidiu: vamos trabalhar com agentes comunitários de saúde. E 4 anos antes, eu estive no Ministério para falar sobre agente comunitário. Eu fui proibido de falar sobre agente comunitário lá no Ministério, 4 anos antes. Mas em 91 houve essa decisão. E essa decisão foi fundamental, porque se tem um ministro que decide, ó, ministro Alcione Guerra, olha, vai ter o agente comunitário, ele coloca dinheiro também para isso. Porque tem que ter decisão política, mais dinheiro. Mas nesse momento, em 91, nós tínhamos duas grandes experiências já no Brasil. Uma era do Ceará e a outra era de Goiás. Mas tínhamos 64 experiências de agentes comunitários no país com resultados belíssimos em 1991. Nós conseguimos registrar 64 experiências. Aí, em 21 de julho, teve a primeira experiência, a primeira reunião em Salvador, na Bahia, onde eu encontrei pela primeira vez uma paraibana brava, exigia tudo que era direito, exigia detalhes. Eu apoio, mas eu quero saber detalhes de todo esse programa. E essa paraibana é Fátima Souza. Certo? Foi a primeira vez. Eu fiquei assustado, porque na realidade foi uma exigência sem fim, mas eu sabia que era uma exigência técnica, era para dar qualidade. No mês seguinte, nós fizemos uma reunião em Fortaleza. Por quê? Porque o Ceará foi uma das principais inspirações. E decidimos fazer no dia 5 e 6 de outubro de 1991, começar pela Paraíba, com apoio do Ceará, de 30 pessoas de todos os estados e 80 pessoas da Paraíba. Sabe o que nós fizemos? 18.900 candidatos, acho que o Bosco estava aí, 18.900 candidatos, 86 municípios, certo? A 1.639 vagas, certo? Em 2 dias. 2 dias. Impressionante o que aconteceu. Isso é, nós precisávamos mostrar que era possível fazer uma seleção dos agentes comunitários. Eles não eram indicados. Deu uma briga imensa com o prefeito. Os prefeitos queriam indicar. Falou, não, tem que ser selecionado. Mas, nesse momento, olha o que aconteceu. Estava surgindo no Brasil a cólera. A cólera mata. Certo? Cólera mata. E, nesse momento, o que aconteceu? O ministro me chamou no seu gabinete e falou, Alim, você acha que o agente comunitário pode ajudar na cólera? Isso foi no dia 23 de agosto de 91. Certo? Eu falei, claro, ministro. O agente comunitário pode muito fazer isso. Ele falou, você pode ir para a Amazônia agora para mim? Eu falei, posso agora. Se o senhor me der condições, isso é. Então, me desloquei para a Amazônia, levei 280 pessoas na Amazônia para formar agentes comunitários em 62 municípios da Amazônia, certo? A Calha dos Solimões, Itabatinga até Belém, e tinha que dar certo. Porque, em dando certo, fortalecia o programa no Nordeste. Esse dia decidiu fazer o seguinte, o programa vai começar no Nordeste, principalmente na atenção à mulher e à criança. Tá bem? No dia 20 de agosto, olha essa data, viu, presidente Hilda? Sim. 20 de agosto de 1991, isso. Lançamento nacional do Programa Nacional de Agentes Comunitários de Saúde. Ele não se chamava PACS, ele se chamava PINACS. Era Programa Nacional de Agentes Comunitários de Saúde. 20 de agosto de 1991, Palácio do Planalto. Só que o que aconteceu? Nós tínhamos muitas resistências em Brasília e de várias instituições. Duas instituições colocaram no papel essa resistência. Duas instituições. Uma delas, Fórum Nacional das Entidades de Enfermagem. Não era que eles queriam contra o programa, na realidade. Eles queriam saber o que nós vamos fazer com 300 mil atendentes de enfermagem que existem no Brasil. Coloca eles como agente. Mas não é por aí. Porque o agente ele tem que morar na comunidade, ele não é da unidade. Né? Mas
Aos poucos, o Fórum Nacional de Entidades de Enfermagem foi entendendo, foi compreendendo, virou um grande aliado, porque percebeu que o agente comunitário de saúde interioriza o pessoal de enfermagem com condições, certo? Com qualidade. E depois foi nosso grande aliado. Outra grande resistência. Olha, essa resistência é forte agora, porque ela decide as políticas públicas de saúde no país. Conselho Nacional de Saúde. O Conselho Nacional foi contra o programa de agentes comunitários de saúde. Passei para a professora Fátima, que vai passar para vocês a resolução 25, de 12 de dezembro de 1991. Eles diziam o seguinte: programas como os agentes de saúde, com essas características, vêm sendo condenados já em várias décadas. Historicamente, não têm sido eficientes. Falavam isso no começo do documento. Agora claro, são loucos por nós. Pronto. Vejo como mudam as coisas. Falavam que o agente não deveria ser remunerado, certo? Que o agente ia atrapalhar a implantação do Sistema Único de Saúde e a municipalização, certo? Exatamente o contrário de tudo aquilo que a gente tem falado e sempre foi, certo? Assinado por uma pessoa que era presidente do Conselho Nacional de Saúde e que depois virou um dos principais aliados dos agentes comunitários. Essa pessoa que assinou esse documento como presidente do Conselho, quem foi responsável para virar a cabeça dessa pessoa se chama Fátima Souza. Quem era essa pessoa? O ministro Adib Jateni. É verdade. Certo? O ministro Adib Jateni começou contra o programa de agentes comunitários. Não era por ele. Ele tinha alguns assessores que eram contra o programa. Certo? E quem é que conseguiu virar isso do doutor Adib? Fátima Souza. Tá bem? E outra coisa, falava o seguinte, o conselho, não pode passar de 20 mil agentes. Hoje nós temos 284 mil agentes. Certo? Felizmente, mudando a história da saúde pública do país, mudando, fortalecendo o atendimento mais próximo da comunidade, humanizando o atendimento, dando qualidade. E com detalhe, eu sei que tem coisas muito boas e eu só tenho que agradecer a oportunidade de trabalhar com vocês, mas ainda tem que melhorar muito, certo? Para o agente comunitário de saúde. Tem que fortalecer e valorizar mais, não só salário, mas também condições de trabalho, qualificação, treinamentos, certo? E equipamentos, certo? Eu tenho certeza absoluta que essa pesquisa, porque esse momento é para essa pesquisa vai dar elementos suficientes. Ah, deixa eu falar. Essa pesquisa que tem pesquisadores da UNB, que eu tenho uma honra imensa de estar ao lado deles, né? Uma pesquisa de imensa qualidade. Por vocês, porque se não for os agentes que façam tudo isso, que trabalhem junto, não vai acontecer nada. E com os resultados dessa pesquisa, a professora, a presidente Hilda, certo? Os vice-presidentes, os diretores do CONAX poderão chegar no Palácio do Planalto, no Ministério da Saúde e fazer reivindicações fortalecidas com informações. É isso que eu estou vendo como fruto dessa pesquisa e fruto de todo esse trabalho. Então, eu só queria falar, presidente Hilda, que há 30 anos atrás, para começar o Programa Nacional de Agentes Comunitários de Saúde, nós tínhamos uma presidente. A senhora sabe quem era? Hilda também. Hilda Rosa. Hilda Rosa. Era Hilda Rosa, de Rondonópolis, que assinou um documento a vice, que era Tereza Ramos. Tereza. Certo? Então, de Hilda, 1991, para Hilda, 2021. Tá bem? Nossa. Então, olha, muito obrigado por essa oportunidade. Me emocionou demais estar aqui com vocês. Eu continuo aqui. Eu consegui falar em
10 minutos. Pronto. Desculpa ter alongado um pouco. Não, tranquilo, professor. Olha, eu disse que essa live ia ser emocionante e ela realmente está sendo. Aqui nos comentários tem gente dizendo assim, eu estou fechando os olhos e voltando no tempo e revivendo tudo isso que ele está colocando. Então, aqui o chat está bombando aqui de agente de saúde do Brasil inteiro. Professora Hilda, a senhora me permita? Sim, senhor. Está nos ouvindo, certo? É? Mandou um WhatsApp aqui. Marisa, de Goiás. Marisa. Ela ajudou a coordenar lá na Paraíba, certo? essa primeira seleção de 5 e 6 de outubro de 1991, coordenado pela Fátima Souza. E ela nos ajudou agora recentemente, professor. A Marisa, grande abraço, viu? Nós estamos com saudades de você. Ela nos ajudou a organizar exatamente o esboço do PL 6437, que deu origem à Lei Ruth Brilhante. Ela esteve conosco durante 2 dias, foi assim, fantástica a participação dela. Abraço, Marisa, nós estamos com saudade de você, viu? Então, como eu ia dizendo, as emoções estão fluindo aqui no chat, o pessoal se identificando, é isso mesmo, a história é essa. Ai, traz recordações maravilhosas, né? A gente olha para trás, assim, pelo retrovisor, professor Aline, e a gente percebe o tanto que a gente avançou. Mas a gente olha para frente e a gente percebe também o tanto que a gente ainda precisa avançar cada vez mais. Eu fico muito, muito emocionada de lhe ouvir, né? Daqui a pouco vamos ouvir a professora Fátima. E saber que eu, Bosco e tantos outros fomos protagonistas dessa história. Lúcia Gutenberg está aqui se derretendo em lágrimas. De vez em quando fala aqui comigo. Gostaria muito de estar aí também, porque ela é uma apaixonada na professora Fátima. A companheira Lucila, lá no Pernambuco, também aqui dizendo, nossa, ela até postou o seu livro, viu? A abertura do seu livro, porque é um encanto. Então, assim, gente, eu acho que é uma noite assim, maravilhosa, riquíssima. Isso é importante, nos estimula a continuar, né, Bosco? E aí eu vou dizer na fala do professor Alim que com todas essas revelações nós vamos aqui batizar a professora Fátima como a nossa fada madrinha. E aí eu passo para o Bosco para fazer a apresentação aqui da nossa fada madrinha. Por favor, Bosco. Ah, que responsabilidade grande. Porque professora Fátima, programa de agente comunitário de saúde, que eu diria hoje a profissão de agente comunitário de saúde, toda a constitucionalidade do processo de trabalho do agente comunitário de saúde, vivida hoje, sem dúvida nenhuma, e o professor Alim já colocou com muita propriedade, a primeira semente foi plantada pela professora Fátima. Professora Fátima, que foi a primeira coordenadora estadual do programa aqui na Paraíba, e como precursora do processo aqui no estado, no governo de Ronaldo Cunha Lima, e o secretário de saúde, Zuca Moreira, não era isso, professora? Se eu não estou enganado. Zuca Moreira. O professor Alim me recorda muito bem essa seleção, participei sim, sou da primeira turma de seleção do agente comunitário de saúde, selecionados, concorri na minha sala com mais de quase 60 candidatos, de tal forma que foi, sem dúvida nenhuma, um avanço enquanto profissional para mim e enquanto ser humano. E o meu crescimento enquanto ser humano e, consequentemente, profissional dentro desse processo de trabalho do agente comunitário de saúde, eu digo e afirmo categoricamente que foi, sem dúvida nenhuma, representa o que eu sou hoje. Foi nesse processo, um processo importante que a professora Fátima fez uma aliança com várias lideranças da enfermagem da Paraíba, do estado da Paraíba, e aqui eu quero recordar a enfermeira Vilani Batista, que ela se lembra muito bem, que foi a nossa primeira coordenadora regional no Sertão Centro-Regional Nordestino, de tal forma que também aqui, professora Fátima, que lembra da figura José de Oliveira Pio, agente comunitário de saúde aqui Pio, de Pato, também. E partiu, foi né? Partiu. A gente deve estar ao lado do pai, sem dúvida nenhuma, porque a obra dele,
Maravilhoso. Foi maravilhoso. De tal forma que a professora, falar da professora Fátima, enquanto programa de agente comunitário de saúde, retrata todo o começo dessa luta que hoje a gente ainda continua para termos, como o professor colocou, avanços em termos de capacitação, em termos de luta de trabalhadores e trabalhadoras. Mas eu só quero dizer o seguinte, que naquele instante de implantação, a professora Fátima teve um cuidado técnico, que é o seu perfil enquanto profissional da enfermagem, de buscar fazer com que os agentes comunitários de saúde, aquela turma da Paraíba, aqueles primeiros agentes comunitários de saúde da Paraíba, tivesse capacitação eficiente, qualificada. A professora Fátima idealizou, depois de todo o processo de seleção, e já com todos o exército formado, selecionado, melhor dizendo, ela criou a primeira feira paraibana de educação permanente e o primeiro encontro de agentes comunitários de saúde lá no campus da UFPB, 1993. Não sei se ela se recorda disso. Que coisa fantástica. Dali, todos os agentes comunitários de saúde da primeira seleção da Paraíba aprenderam técnicas de aleitamento materno, de pré-natal, de vacinação, da questão da cólera, aprendeu a fazer rádio comunitária, aprendeu a fazer teatro para mobilizar a comunidade no território. Técnicas importantes de convivência comunitária que foi importante para o avanço da queda da mortalidade infantil, da cobertura do pré-natal, da cobertura da vacinação. Então, não foi selecionar e colocar para trabalhar. Selecionou, qualificou e jogou os agentes em campo para fazer o trabalho de formiguinha, que é, sem dúvida nenhuma, aquele trabalho importante de ter um profissional do SUS que chegasse às pessoas e não as pessoas, após acometer seus agravos de saúde, procurar o sistema. Não, o sistema tinha um profissional recém-implantado, capacitado para procurar e fazer com que as pessoas tenham promoção e prevenção de saúde. Dentro de uma lógica também de orientação junto a essas famílias, porque aqui no Nordeste, principalmente, a escassez de água tratada era imensa e os grandes agravos de saúde vinham dessa problemática. Então, assim, a professora Fátima colocou isso em evidência. Não bastava selecionar, tinha que qualificar primeiro. E outra coisa, professores, aquela época, me parece que, apesar do avanço tecnológico que hoje nós temos, mas nós tínhamos qualificação permanente de vacinação, de aleitamento materno, da questão do cartão da criança, da evolução do cartão da criança. Nós tínhamos capacitação de citológico, nós tínhamos capacitação, e hoje isso falta. Ou seja, o básico que foi importante naquela época e ainda hoje é necessário essa formação junto a este profissional para que ele tenha uma qualificação melhor e um conteúdo melhor ao chegar casa a casa com simples da licença possa entrar, está faltando. Naquela época, a virada para a gente ter uma água bem tratada era a distribuição do hipoclorito para jogar na água que não era tratada. Enfim, a professora Fátima teve esse zelo. Então, falar da professora Fátima dentro do contexto de implantação do programa de agente comunitário de saúde é fácil pela sua capacidade técnica em vislumbrar que o processo de trabalho do agente comunitário de saúde vai muito mais além de que qualquer pensamento básico dentro do contexto promoção e prevenção de saúde. Então, é uma satisfação aqui estar com a professora Fátima Hilda, professor Aline,
É porque realmente ela foi aqui no Nordeste, aqui especialmente na Paraíba e no Nordeste, essa figura emblemática na implantação do programa. Um abraço a todos Verdade. e a saudar a todos os agentes comunitários de saúde dessa turma de 91. Beleza, Bosco. Parabéns, meu vice-presidente. Só faltou agora você passar a fala para nossa fada madrinha, né? Para ela apresentar a pesquisa. Então, já que ele não fez, eu o farei, viu, professora? Então, fique à vontade, fale da Obrigada. pesquisa, nos diga qual é a importância, né, dessa pesquisa, o que que isso vai impulsionar a discussão da CONACS com esses órgãos, né, que fazem as leis, que fazem as portarias, que criam as portarias, para que os agentes de saúde entendam que a gente precisa participar da pesquisa. E já de antemão dizer que o link está aqui, viu? O link da pesquisa está aqui no, no, na, na, na telinha, você já pode clicar, inclusive já pode até participar. Já tem gente perguntando, como é que eu tenho acesso à pesquisa? Professora, fique à vontade, a sala é sua. Opa, muitíssimo obrigado mais uma vez. Eu me sinto em casa. Mas olha, antes de apresentar a pesquisa, eu preciso fazer algumas correções a bem da verdade e da história. Primeiro dizer, viu, Bosco, que quando os amigos nos apresenta, a tinta vermelha aumenta, né? Então eu vou tomar sua apresentação e da Hilda, né? A recepção que vocês estão me dando aqui nessa sala virtual. Queríamos que fosse presencial, né? Para a gente poder Verdade. abraçar uns aos outros, mas infelizmente estamos vivendo a pior crise da saúde pública, né? A pior crise sanitária dos últimos 100 anos. Eu espero que já já passe. Mas vejam, a primeira coordenadora foi Danusa Benjamin, uma outra enfermeira, que aí eu transfiro toda essa fala que você fez, Bosco, para ela, e merecido. Danusa fez um trabalho no começo de tamanha envergadura, de tamanha liderança, que fez com que o Alinha a convidasse para vir apoiá-lo no Ministério da Saúde. E para a gente foi um ganho, eu diria, duplamente. Primeiro porque aquele momento mais difícil, que era a negociação da implantação, explicar nos municípios, nós rodarmos, e você sabe disso, você viveu com a gente, Bosco, e faço minhas suas palavras em relação à Vilani, por trás não, ao lado de Vilani tinha tantas outras mulheres que nos ajudaram a fazer esse processo, porque nós deveríamos, e sempre fizemos de forma muito correta, muito ética, muito cuidadosa, porque estávamos todos olhando para a Paraíba, né? Como nós somos o piloto, então o Nordeste inteiro, o Brasil inteiro, então a gente não podia errar. Então, vamos dizer assim, a primeira machada não poderia dar nenhum passo em falso, né? E acho que nós cumprimos esse papel. Então, vamos dizer que isso não é uma obra da professora Fátima. Eu nunca assumiria esse lugar, porque, primeiro, ninguém faz nada sozinho. E também fazer justiça ao ministro Jatene. Porque é verdade que alguns assessores que estavam no entorno dele eram pessoas que não compreendiam a dimensão de um trabalho com a comunidade, não entendiam o que vocês iriam fazer e o fez, que essa revolução. E eu tive a honra de contar a experiência de vocês na minha dissertação de mestrado, e que resultou em um livro que eu chamei Agentes Comunitários de Saúde, Choque de Povo. Com prefácio da nossa deputada federal, Luiza Erundina, que é paraibana, e de Eduardo Jorge, que à época era constituinte. E colocou no capítulo da saúde o direito à saúde como direito de cidadania e dever do Estado. Então, são personagens que não necessariamente estavam na Paraíba, mas que, ao programa ser desenvolvido, foram muito importantes na história para que a gente chegasse onde a gente chegou nesses 30 anos. É preciso também fazer justiça a todos os coordenadores do Nordeste e foi crescendo no mapa do Brasil, né? Alguém citou Marizinha. Mas eu queria citar aqui a minha querida Efigênia da Bahia. Eu citaria todas elas, mas não posso tomar tempo, porque a minha presidente, a Hilda, me disse que eu tenho que falar da pesquisa. Aí eu vou cumprir essa tarefa. Mas, assim, ninguém faz um trabalho dessa envergadura se não fosse o trabalho de vocês. É isso aí que tem que ser dito e registrado. Todo o texto que eu leio, e eu tive a felicidade, viu, Hilda, de participar de uma banca de doutorado, que estava à mesa o Carlyle Lavô, que é outro grande personagem dessa Grande, história, grande grande, querido que tiraram o nosso. chapéu, queridíssimo, né? Já esteve E aqui numa nós, live conosco esses dias. olha que coisa mais linda, nós dividimos essa banca, cuja doutoranda era uma agência comunitária de saúde da Paraíba.
que era, tinha feito filosofia, depois fez psicologia e agora estava fazendo sociologia, cuja tese era sobre a nossa história, e ela vai contar a história do país. Que bacana. Com isso eu digo, ninguém consegue construir um programa dessa envergadura com um único personagem, com dois personagens. A história é de vocês. E é por isso que eu disse isso quando nós fomos premiados na Organização Mundial de Saúde, disse isso em Washington, né, a capital dos Estados Unidos, em que eu estava ali como apenas uma porta-voz. É assim que eu me sinto, porque eu acredito que a saúde deste país só tem saída se for pela via da prevenção, da promoção da saúde e dentro das comunidades. Então, o trabalho dos anos 60, 70, 80, 90 e agora, marcando, quando a gente fala 30 anos, é o marco da entrada de vocês no espaço governamental, no Estado brasileiro, só faz sentido se for pela via das comunidades. Enquanto a comunidade não entender estarmos juntos para fazer essa formação dessa consciência sanitária, do papel que ela tem, né, de mudar a saúde na sua casa, no seu território, nas suas comunidades, né, tendo vocês como esse aliado, né, nós usarmos essa expressão no início, a ponte entre os serviços e as comunidades, já os serviços, esperamos nós, eles sejam, não digo desnecessário, mas ser apenas uma referência para cuidar da saúde e não para ser como era antes de vocês, depósito de doença. Ainda está longe, mas nós vamos conseguir. Pois bem, durante esses 30 anos, muitas pesquisas não foram feitas, né? E falo da minha própria dissertação, depois da minha tese de doutorado, assim como eu, milhares de professores, pesquisadores, fizeram suas teses, suas dissertações, seus TCCs. Muitos alunos meus aqui na Universidade de Brasília fizeram seus projetos de iniciação científica, tendo agentes comunitários de saúde como sujeitos estratégicos para pesquisar e para estudar. Então, essa é a agenda do meu coração. Esteja onde eu estiver, nós vamos estudar vocês, nós vamos pesquisar o que vocês estão fazendo. Mas veja, agora nos 30 anos, essa pesquisa precisava existir. E eu fui muito, Aline, todo o time que está na pesquisa, quando nós dissemos assim, olha, 30 anos é preciso fazer um marco agora. Perguntar onde eles estão, o que, é que eles estão fazendo, como estão fazendo, quais são essas condições, quem são eles hoje? Porque nessas trajetórias, né, alguns também deixaram a nossa estrada. Vou dar o exemplo do Pio, da Tereza, né, que tiveram um esforço muito grande para ser o que nós somos hoje. Ruth Brilhante. A Ruth Brilhante, ou seja, nós temos o dever. E aí, gente, eu queria que, também, de novo, ser muito fiel e testemunho da grandeza da Hilda e da grandeza do Bosco. Eles convocaram uma reunião, eles convidaram, né, que é mais o perfil deles, uma reunião com toda a diretoria, e nós tivemos a honra de conversar um por um, tanto os agentes de combate à endemia, como nossos agentes comunitários de saúde, quer dizer, nós somos todos, né? E fizemos essa construção coletiva da essência, da necessidade de ter essa pesquisa. Então, eu quero devolver para vocês. Essa pesquisa é da CONAX, essa pesquisa é da Confederação, é da gestão de vocês, que com a inteligência, a sabedoria e um senso de oportunidade que vocês tiveram, vocês vão, e eu gosto de usar essa expressão, essa pesquisa é de vocês, para vocês, sob a liderança dessa gestão que está em curso. Então, veja, essas são as motivações. E a Universidade de Brasília nada mais fez do que assumir seu papel, seu dever de ofício. Nós somos pagos pela população brasileira, para pesquisar e produzir conhecimento do que sempre chamamos de ter uma ciência que a gente denomina de uma ciência cidadã, a serviço dos problemas e apontar caminhos para a resolução dos problemas, no particular nosso, da saúde, do SUS e dos agentes comunitários de saúde. Então, assim, vocês estão juntos com o Núcleo de Estudo em Saúde Pública da Universidade de Brasília, que tem mais de 40 anos de sua existência e tem o marco de 32 anos do Sistema Único de Saúde. Para quem está nos assistindo, é importante dizer que o Eleutério, que foi quem construiu o Núcleo de Estudo em Saúde Pública, ele foi o relator da 8ª Conferência Nacional de Saúde no processo constituinte, no Congresso Nacional, para defender todos os capítulos que hoje constam na Constituição Brasileira. Então, aquele núcleo tem história,
e ele está conosco nessa pesquisa. E o Laboratório de Educação, Informação e Comunicação, coordenado pela professora Valéria Mendonça, também está conosco com toda a sua equipe para que essa pesquisa tenha sucesso. Dito isso, qual é mesmo o objetivo? Né? Então, é importante, a Ida já deu algumas pistas, mas como ela me deu essa responsabilidade de apresentar, eu tenho que ir passo a passo, né? Então, veja, a importância é que nós precisamos realizar um levantamento nacional. Eu chamei sobre o perfil dos ACS, os ACS, mas nós estamos falando de suas práticas. Nós precisamos saber quem somos nós, onde nós estamos, o que nós estamos fazendo, que condições que estamos hoje para executar os nossos trabalhos. E o Bosco diz com muita propriedade, lá na origem, nós tínhamos a preocupação de qualificar esse processo de trabalho e de garantir condições, desde equipamento, antes de entrar na live, a gente falava dos nossos jalecos, né? Das nossas bicicletas, né? Do nosso kit de educação, etc, etc. Isso parece que foi sumindo ao longo desses 30 anos. Então, a gente precisa retomar esse debate de forma qualificada, com a evidência científica, né? Precisamos saber da situação salarial. Eu me recordo perfeitamente quanto muitos, não vou nem julgar, talvez com boa intenção, de que dizia que vocês deveriam ser voluntários, né? E a igreja defendia isso, né? E nós não, nós defendemos o salário mínimo, mas à época, só que agora a gente defende um salário à altura do trabalho de vocês, que para mim nem é mínimo, nem é máximo, é o salário necessário, que dê condições para que vocês possam trabalhar decentemente, com dignidade. Por isso que eu entendo a luta de vocês aqui no Congresso Nacional, de vir brigar pelas PECs. Primeiro, lá atrás, com o Fernando Henrique Cardoso, nós tínhamos que bater na porta, botar o pé na porta, sem violência, que a gente nunca trabalhou com violência, e dizer, nós precisamos ser reconhecidos. Desde ali, foi uma luta atrás da outra e conquistas. A gente nem ganhamos todas, mas também não perdemos todas. Já chegamos num patamar, precisamos avançar mais, como diz o Alim. Precisamos ter um retrato da situação da capacidade de formação de vocês. Não basta dizer que vão virar técnico e auxiliar de enfermagem. Nós precisamos saber como que esse agente de saúde tem condições de, ao se formar, e ao entrar no processo de educação permanente, ser reconhecido pelos municípios, para que vocês tenham um plano de carreira decente, fruto do processo de formação de vocês. É responsabilidade do Estado. Não pode simplesmente selecionar e deixar para trás. Tem que cuidar. E uso uma expressão, viu, Hildo, que você gosta muito de dizer, eu assisto as lives quase todas quando eu tenho tempo, eu sou fiel acompanhante do canal de vocês, né? Obrigada. Quando ela diz assim, eu preciso conversar com os gestores, mas no patamar de grandeza. Para isso, essa pesquisa vai ajudar vocês, e repito que vocês têm. Mas tem uma coisa que me é muito cara e que me motiva muito estar junto de vocês para fazer essa pesquisa, que é a gente ter esse conhecimento, mas traduzir esse conhecimento para quem tem poder de decisão e quem pode mover essa história para avançar ou para recuar. Porque o fato de estar nos governos não significa que eles nos ajudam. Essa luta é permanente. E para isso a gente tem que estar em cima. Já entro para finalmente, para não tomar o tempo de quem está nos ouvindo, que é o seguinte, talvez alguém esteja nos perguntando, professora, quem pode participar da pesquisa? Todos os agentes comunitários de saúde e os agentes de combate à endemia. Nós nunca íamos esquecê-lo, mas quero fazer justiça aqui também. Bosco e Hilda, foi a primeira pergunta que ela nos fez. E os agentes de endemia? Eles vão entrar e são nossos parceiros, estão do nosso lado. Absolutamente. Eles vão estar com a gente. Tanto é, quando vocês abrirem o questionário eletrônico, tem lá a primeira pergunta, o primeiro campo está dizendo assim, você é ACS ou você é ACE? Quando a pessoa clica que ele é ACS, o questionário remete para os agentes comunitários de saúde. Quando ele diz que ele é ACE, o questionário remete no mesmo repositório, ou seja, no mesmo link para as respostas inerentes aos agentes de endemias. Porque, obviamente, nós temos, e o questionário foi feito, né, com base na Política Nacional da Atenção Básica, né, ou seja, nos atributos de vocês, na lei do exercício da profissão de vocês, mas tem atividades que são diferenciadas, por isso a existência dos dois questionários. Pois bem, e de todos os municípios brasileiros, dos 5.570 municípios que existem hoje no nosso país, das 5 regiões, né? Ou seja, dos nossos 20 estados federados e o Distrito Federal. Ou seja,
todos, repito, os agentes comunitários de saúde devem participar dessa pesquisa, porque vocês vão falar de vocês mesmos. Aí alguém está perguntando aí, professora, posso participar? Você vai participar por meio desse questionário eletrônico que eu acabei de mencionar, que é um questionário simples, né, numa plataforma que eu diria amigável, né, a partir de qualquer equipamento que você tem, você pode participar. Se você tiver um aparelho celular, você pode participar, não precisa ser azulzinho, a capinha azulzinha igual ao meu, qualquer cor, vale o seu celular, de um tablet, do seu notebook, de um computador fixo, do lugar onde você estiver, na sua casa, no trabalho, junto com as enfermeiras que fazem supervisão do trabalho de você, nas unidades básicas, é um tempinho curtinho. O que é que eu... Tempinho curtinho, foi muito paraibano agora, não foi, Bosco? É um tempinho aí, ó, entre 10, no máximo, a 20 minutos, até mesmo se transportando no ônibus ali, ó, entra no link, tá, e vai se entretendo, em vez de ficar jogando, quer dizer, pode jogar também, né, alimenta a alma, alivia a alma, assim, a cabeça. Mas vai respondendo o questionário, ganha tempo aí, né? Então, o tempo médio é esse. E tem uma coisa bacana que eu preciso dizer, caso, por algum motivo, você começou a responder o questionário e precisar parar, não se preocupe, tudo que você já respondeu já foi salvo, né? E aí, quando você voltar ao questionário, vocês vão ver que vocês vão voltar do lugar que parou e siga preenchendo o questionário. Não desistam, né? Não tem identificação pessoal de vocês, não se preocupe, né? Por uma questão de não só da ética, mas da preservação de quem está respondendo, responda tudo o que precisa responder. Eu gosto de usar essa expressão. Agora é a vez de vocês de falar abertamente. Eu sei que vocês não têm medo de nada e foram criados para isso, não tem medo, né? Haja visto a última reunião que eu assisti, a Ilda rodeada de todos, né, as lideranças, enfrentando o Congresso Nacional, enfrentando o espaço do Ministério da Saúde, CONAS, CONASEMES, e eu fiquei ali, ó, vocês precisam ver, gente, uma alegria que não cabe no peito, né? Então, finalizo dizendo que o link já está no ar, a Ilda já falou, mas eu faço questão de dizer, ele ficará abrigado no site, né, da CONACS, né, ficará também abrigado no site do Ministério, desculpe, da UNB, né, do NESP, e do ECOS, né? Agora, eu preciso encerrar dizendo o seguinte, prometo que encerro. Quais são os resultados que a gente espera dessa pesquisa, né? Primeiro, me repito, né? Nós precisamos obter um mapa real da situação das práticas de cada uma agentes comunitários, de cada uma agentes comunitários, né? De onde eles estiverem. Da zona rural, das periferias, né? Dos quilombolas, dos indígenas, dos ribeirinhos, onde vocês estiverem. Então, veja, nós precisamos dessa realidade, repito, para que vocês consigam discutir, reivindicar os seus direitos com dados reais, né? Contribuir, portanto, para esse processo de lutas, de negociações com as mais diferentes entidades da República Federativa do nosso país, né? Seja no Congresso Nacional, nas câmaras legislativas, nas câmaras municipais, seja junto dos gestores do SUS, do Ministério da Saúde, do CONAS, do CONASEMES, do Conselho, né, que hoje é nosso fã, número um, do Nacional, Estadual, Distrital, Regional, e são super fãs, isso é bom. Abraço para o nosso presidente Pigato. Pigato. Isso é 10. Fernando Pigato, nosso grande... Tem que comemorar. Mas tem outros resultados, viu, Ildo? Tem outros resultados que a gente precisa registrar aqui, que é auxiliar na reformulação das políticas públicas dedicadas a vocês. E outras, né? Já falei, dar evidências reais, né, nos debates nacionais e internacional diante desse momento que nós estamos vivendo. Nós assistimos outro dia uma live de uma professora brasileira que estuda na Universidade de Oxford e a outra na Universidade de Cambridge, eu acho, né? Já eu me lembro qual é a universidade. Ela dizendo quanto na pandemia vocês foram deixados para trás. E é verdade. Professora Márcia de Castro, de Harvard, disse isso. Exato, aqui. Exato, de Harvard, perfeito, corrigido, boa. Vendo? Isso que é bom pensar todo mundo junto. Ela diz com muita propriedade, e é verdade. Eu tinha escrito um texto sobre isso, que ela ratificou de outra forma, dizendo que vocês podiam ter feito a vigilância à saúde, que é o papel de vocês, vocês fizeram, fazer o controle de casos, né, acompanhar essas famílias que estivessem sintomáticas, para evitar que a pandemia fosse parar no ponto extremo
do sistema, que são os hospitais, que chegou nesse descontrole, nesse caos absoluto, nesse colapso que vocês são testemunhos, né? Mas tem uma coisa que é mais importante, que é vocês se reapresentar nessa, não sei se eu posso chamar pós-pandemia, do que há de vir por aí, que a gente não sabe bem do que é, para a sociedade brasileira, e se representar no valor que tem os agentes comunitários de saúde, né? E disponibilizar para as entidades, né, e todos os movimentos sociais, populares, né, de saúde, quem são vocês, o que vocês são capazes de fazer, né? Então, repito, a pesquisa é de vocês para vocês. Como vocês podem nos ajudar? Compartilhando os cards, nós vamos produzir junto com a CONAX os cards padrão, vamos dizer assim, né, em que vocês podem disseminar, né, socializar por todo o mapa do Brasil, né? Vocês podem estimular seus colegas a preencher o questionário, vai lá no Zap, passa uma mensagem, olha, vocês estão sabendo que tem uma pesquisa nossa para falar de nós e tal, vai lá. Faz live, como a Hilda e o Bosco e a Confederação e o CONASC está fazendo aqui, faz nos estados, reproduz nos estados, vai reproduzindo nos municípios, né? Posta vídeos, videozinho bonitinho, pequenininho, olha aí, nossa pesquisa, pá, o link é esse, tal. Um minutinho vocês falam disso, né? Então, liga para os colegas e, por fim, pode e deve usar as mesmas criatividades que vocês têm desse belíssimo trabalho no dia a dia, nesse enfrentamento que vocês fazem. Eu não podia, viu, Ido, me dê mais um minutinho, parar de falar, sem citar o nosso querido Paulo Freire, que foi secretário de Educação do município de São Paulo, na gestão da nossa conterrânea, Luiza Erundina, quando prefeita foi. E lá estive, na gestão deles. E ele sempre me ensinava várias lições, mas tem uma que eu guardo, que eu quero compartilhar com vocês. Porque estar no governo e ser governo é um tensionamento muito grande. E ser um governo de esquerda, numa prefeitura como de São Paulo, naquela dimensão, numa mulher paraibana, nós temos que dar certo também. A exemplo do que deu certo a gente saúde da família no país. Então, o Paulo dizia assim para a gente... O Paulo, a intimidade, né? O Paulo Freire nos dizia bem assim, ó, é preciso ter esperança. Mas ter esperança, ele dizia, do verbo esperançar. Porque tem gente que tem esperança do verbo esperar. E a esperança do verbo esperar não é esperança, é esperar. Esperança é se levantar. Esperança é ir atrás. Esperançar é construir. Esperançar é não desistir. Esperançar é levar adiante. Esperançar é juntar-se aos outros para fazer de outro modo. Essa é a lição nossa, essa é a lição dos agentes comunitários. Por isso não cabe, eu sei o carinho que vocês têm, mas não é uma obra da professora Fátima nem de Aline. Essa obra é de vocês. E tenho muito orgulho do que vocês fazem para o nosso país. Então, essa pesquisa tem que dar certo. Ah, eu disse que a noite ia ser emocionante, né? Se nós tivéssemos mais algumas horas, seria maravilhoso. Mas a nossa live, ela começa pontualmente às 20 horas e termina às 21 horas, né? Mas professora Fátima, professora Aline, vocês estão convidados a retornarem outras vezes, todas as quartas-feiras, né, Bosco? Nós estamos aqui conversando com todos os nossos agentes de saúde do Brasil. E aí... Antes da gente passar para as nossas considerações finais, eu já gostaria de dizer para quem está toda hora aqui perguntando no chat, e onde nós vamos achar o link? Aí tem alguém colocando o link, que eu acho que é uma das nossas pesquisadoras, professora Fátima, e alguém está dizendo, mas o link não está abrindo. Não se preocupe, esse link vai ser muito difundido nas nossas redes sociais, no site da Confederação Nacional, www.conax.org.br. Também nas nossas páginas oficiais, das nossas mídias, nos grupos de WhatsApp. Não se preocupe, nós temos como encontrar vocês. A pesquisa vai ser um sucesso, a pesquisa vai ser muito participativa, de norte a sul, de leste a oeste do nosso país. Porque, como bem disse a professora Fátima, essa pesquisa não é da UNB, não é do grupo de pesquisadores, essa pesquisa é nossa. E ela vem com a parceria muito forte da Confederação Nacional, porque nós precisávamos disso. Quantas vezes nós não estamos dialogando
com o Congresso, com o Ministério, com a própria Presidência da República e nos fazem a pergunta: vocês sabem quantos agentes de saúde foram acometidos de Covid? Quantos foram a óbito? Qual a situação? E a gente fica sem dar uma resposta de fato verídica, de fato respaldada. E agora nós vamos ter essa pesquisa que vai nos permitir ter um diálogo mais firme, um diálogo pautado, né, nas respostas advindas por uma pesquisa credenciada e respaldada por uma universidade que tem o amparo legal para nos dar essa tranquilidade. Então, Agência de Saúde e Endemia de todo o país, responda à pesquisa. Essa pesquisa é importante para você, primeiramente, para a gente poder, né, Bosco, avançar nas nossas conquistas, olhar para frente, seguir rumo ao que a gente merece, a dignidade do nosso trabalho, a dignidade do nosso salário, a dignidade da qualificação, da capacitação, que tudo isso faz parte do fortalecimento da nossa profissão, do fortalecimento da nossa luta. E você precisa ajudar a construir esse espaço, e essa pesquisa é que vem dar esse amparo para nós. E aqui eu agradeço a professora Fátima, o professor Alim, e gostaria que o Felipe, se tivesse condição, já colocasse aí os estados presentes. Eu não vou acompanhar a ordem que vai passar aqui no rodapé, porque às vezes a gente é injusto com alguns companheiros, mas eu vou ler o que eu captei aqui. Enquanto eles estavam falando, eu estava captando. E o Felipe colocou, eu acredito que a grande maioria. Mas hoje nós estamos aqui com nossos companheiros do Mato Grosso. Forte abraço, meus colegas do Mato Grosso. Do Amapá, grande abraço ao povo do Amapá. Rondônia, forte abraço. Tocantins, abraço. Floresval, estou feliz de você estar hoje presente na live. Nossos companheiros da Bahia, Bahia, como sempre, sempre muito participativa. Nossos companheiros do Piauí, forte abraço, Campelo, nossos diretores, lideranças do Piauí. Ceará, forte abraço, meu Ceará, querido, sempre presente. Nossos companheiros de São Paulo, forte abraço, Nadir, Jailson, os demais, abraço a todos. Bosco, a Paraíba, professora Fátima, Bosco, está em peso aqui nessa live na noite de hoje. Sucesso total, Paraíba, grande abraço. Os companheiros do Espírito Santo, um abraço grande em todos vocês. Meus amigos de Sergipe, também presentes aqui hoje, um abraço forte. Rio Grande do Norte, presente conosco, um abraço. Cosmo Maris, José Nilson, Candé Quirino, Rondini, forte abraço. Minas Gerais, Dadice aí, daqui presente. Olha, eu vou continuar, tá vendo como o Felipe não pegou todos? Nossos amigos do Maranhão, um abraço, pessoal da Federação, mês que vem eu estou aí, se Deus quiser. Goiás, professor Alinha, aqui presente, olha só, nossos colegas de Goiás. Alagoas, Maurício, olha aí o seu povo, Maurício, Jade, aqui presente, povo de Alagoas. Pernambuco, terra querida, forte abraço, meus amigos de Pernambuco, minha amiga Lucila, minha amiga, ai, deu um branco agora, vou já lembrar o nome dela. Querida Severina, um abraço. Rio Grande do Sul, tchê, presente aqui, Angélica, pessoal da Segs, sempre presente, forte abraço. Nossos companheiros do Rio de Janeiro, da cidade maravilhosa, abraço em todos. Amazonas, os companheiros de Amazonas, o povo maravilhoso aí no Amazonas. Pará, Acre, Mato Grosso do Sul, presente aqui conosco. Paraná, o povo do Paraná, forte abraço. Distrito Federal, professora e professor, estão presentes hoje aqui também conosco. Esses são os que eu consegui, né, captar aqui, porque parece que o Felipe deixou aí alguns de fora, mas é isso mesmo. Santa Catarina, abraço, povo de Santa Catarina. Eu disse a vocês, vocês estavam falando para o Brasil inteiro. As nossas lives, elas têm um alto poder de alcance, graças a Deus, né, Bosco? A gente tem, a cada quarta-feira, melhorado, se superado, e eu acho que a gente traz informação, a gente cresce, são aulas, são verdadeiras aulas, as lives da Confederação Nacional. Quero dizer para vocês, deixa eu ver o que eu queria dizer, que uma coisa muito importante, professora Fátima, que tem que ser dito, nós estamos trabalhando junto com o CONASEMS, com o CONAS e o próprio Ministério da Saúde, a adequação da PNAB, da Política Nacional de Atenção Básica, né?
que está trazendo aí divergência com a nossa legislação, com a Lei 3.595. Eu acho que essa pesquisa ela vai nos dar condição de dialogar melhor com esses três órgãos, né? Então, é muito importante que os agentes de saúde saibam disso, os agentes de endemia saibam disso. Nós precisamos, sim, né? É uma necessidade nossa. E dizer para vocês que vocês foram perfeitos na noite de hoje, a gente só tem que agradecer muito. E vamos trabalhar, né? Nós só estamos começando o trabalho, nós vamos ter muito trabalho. E aos agentes de saúde e endemias dizer que essa é a primeira atividade de comemoração aos 30 anos. Nós vamos ter outras novidades que, a partir dos meses subsequentes, nós vamos paulatinamente colocando para vocês. São surpresas agradabilíssimas que nós vamos ter junto com esse time que vem para fortalecer a nossa luta e o nosso trabalho. Passar em um minutinho para cada um, para a gente se despedir do público. Agora, eu e a professora Fátima vamos dar oportunidade aos cavalheiros iniciarem suas despedidas. Direitos iguais, né? Para as mulheres, para os homens. Então, vamos começar pelo Alin, que não quer ser chamado de professor. Por favor, Alin. Presidente Hilda, vice-presidente Bosco, professora Fátima, agentes comunitários de saúde, agentes de combate à endemia. Esse momento foi muito importante para todos nós. Eu gostaria de agradecer a liderança da atual diretoria do CONAC e agradecer também a oportunidade que a Universidade de Brasília está oferecendo nesse momento e nessa parceria CONAC e UNB para fortalecer as propostas, fortalecer todas as demandas e fortalecer o que é que tem em função da realidade, a partir da realidade, tomar as decisões. Por favor, agentes comunitários de saúde, agentes de combate à endemia, participem, respondam ao questionário, isso é para vocês. Vocês precisam disso, nós precisamos também, que na medida em que vocês melhoram as suas condições, o Brasil também melhora a sua atenção primária de saúde. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigada, nós que agradecemos, né, Bosco? Agora vamos lá, agora vamos para a professora. A professora Fátima. Eu acho que eu já falei muito, só queria usar esse segundinho, pedir licença a vocês dois, a Hilda e a Bosco, e aos agentes da Paraíba, mas eu quero finalizar dando um grande abraço a dois baianos arretados, a Lúcia Gutenberg e meu querido, olha, cadê ele, seu Roque? Então, seu Rock maravilhoso. Quando eu estava na coordenação nacional, ali, o pessoal dizia assim na recepção: professora, tem um baiano aí bem comprido, magro, que está cheio, tem um bando de gente com ele. Eu disse: seu Rock, pode mandar entrar. Seu Rock. E só ele fazia identificação, porque se fosse um agente de saúde que vinha com ele, ele perdia a audiência que a gente encontrava lá, eu era já atento, sei lá, quem fosse ministro, né? Então, seu Rock, querido, se o senhor estiver aí, um cheiro no seu coração, dizer que essa história é sua também, e a Lúcia Gutenberg dispensa qualquer palavra que eu possa dizer daqui para frente, né? Então, muitíssimo obrigado mais uma vez pela oportunidade de estar com vocês. Hilda, a farda, não vou esquecer. A farda madrinha. Não, além da farda madrinha, a minha farda de agente. Ah, seu colete, sim, meu não colete. Não se preocupe. Aguarde e confie, né, Bosco? Palavra dada é palavra cumprida. Pode aguardar, viu? Seu Rock é a pessoa maravilhosa, é a nossa história viva, viu, Fátima? Professora Fátima, seu Rock é dos presidentes da CONAX, acredito que, porque ninguém tem notícia de Augusto, então, acredito que é o único, né, os ex-presidentes que ainda se mantém aqui conosco e a gente tem um apreço, um carinho muito grande por ele. Não vamos à Bahia sem não encontrar com o seu Rock. E a Lúcia, nossa vice-presidente, está aqui babando aqui, toda hora colocando aqui mensagem para a senhora, viu, professora Fátima? Minha vice-presidente querida. E assim, a senhora de seu Rock chega com muita gente. Esses dias, por conta da pandemia, a gente tinha que diminuir o número, mas não teve como. Cheguei no ministério, botaram as mãos na cabeça. Meu Deus, ela chegou com um monte de gente. Como é que a gente vai reunir? Aí desocuparam a sala para colocar todo mundo nessa sala e fizemos a reunião.
obedecendo todos os protocolos de distância, enfim. Mas foi muito, muito bom. A Conax é isso. A Conax chega chegando, né, Bosco? Chega chegando. E para encerrar, né, nosso vice-presidente Bosco, com as suas considerações finais. Não, é dizer que agradecer primeiramente a Deus pelo momento, agradecer a história acadêmica, a história profissional, técnica, tanto de Aline como da professora Fátima, agradecer a todos os agentes comunitários de saúde e endemias que nos prestigia ao assistir a live, que o conteúdo é para eles, né? É para todos nós, melhor dizendo, a gente, comunidade de saúde e endemias, é um avanço, sem dúvida nenhuma, em termos de processo de trabalho, de conhecimento, a pesquisa vai trazer. É importante que cada um preencha os formulários que a pesquisa requer, de tal forma que, fazendo isso, a gente dá um salto em termos de informação e de conteúdo acadêmico, profissional, para o avanço ainda mais das duas categorias em todas as variantes de direitos e de avanços profissionais. De tal forma que eu faço esse apelo aqui também aos companheiros da Paraíba, do Brasil inteiro, um abraço aos nossos diretores da Conax, em nome de Lúcia Gutenberg, quero abraçar a todos, a nossa presidente Hilda, e agradecer. O momento é de agradecer e de continuar no foco da luta buscando parcerias importantes, como é com o corpo de pesquisadores da UNB, os demais qualificados, vai nos ajudar nesse processo de luta. E a professora Fátima colocou uma questão, professora. A gente, a Conax tem esse lema: diálogo, diálogo e diálogo sempre com todas as instituições para a gente avançar enquanto profissão, enquanto direito trabalhista. Eu acho que a Conax hoje é a única entidade viva de trabalhadores e trabalhadoras que está ativamente buscando os melhores caminhos para a construção da luta coletiva dos ACS e ACE. É parcerias, é diálogo, é construção como essa pesquisa e todas as variantes possíveis para a gente construir o futuro das duas categorias, da gente comunitária de saúde e combate às endemias. Me encerro aqui agradecendo mais uma vez a todos. Um cheiro no coração aqui da Paraíba. Valeu, Bosco. Então, pessoal, agradecer a todos os nossos diretores da Confederação Nacional que se empenham em fazer uma mobilização e a gente conseguir fazer uma live tão maravilhosa como essa e como as outras que têm sido até aqui, né? Sempre mantendo o nosso nível do mais alto padrão das nossas lives. Tudo isso é um esforço coletivo, não é só da Hilda, não é só do Bosco, é de todo um corpo diretivo que a Confederação tem, né, de diretores que têm responsabilidade por essa entidade que, como diz o mestre Campelo, é grande por natureza, né? É gigante por natureza. Está crescendo cada vez mais. Encerrar pedindo a Deus que nos proteja, nos guarde, né, nos livre, né, desse vírus terrível e de todas as outras situações difíceis, na certeza de que nós iremos vencer esses momentos. Mais à frente, nós vamos olhar para trás e isso vai ficar na história, né? Como mais um capítulo na história do Brasil e do mundo, né? Que a pandemia é mundo. Então, se protejam, continuem usando máscara, se distanciando, higienizando as mãos, para que a gente possa, muito em breve, poder não só apenas dar um abraço virtual, mas poder se abraçar, como a gente sempre fez e como a gente gosta de fazer, cumprimentando todos os nossos amigos, os companheiros, tá bom? Vamos encerrando na graça de Deus e vamos dar um abraço virtual para o encerramento. Sintam-se todos abraçados.